Estamos aqui para mais um vídeo. É o seguinte, gente, se preparem porque hoje a gente vai se tornar astrônomos aqui. Seguinte, temos um objetivo em si, que é no caso a gente proteger o centro da Terra, o núcleo, antes que ele seja explodido. Então eu tô aqui com meus três caros, não é meteorologista, é astrônomos, tá? Peguei o nome, peguei o nome. Se eu não me engano, astrônomos é aqueles caras que estudam planeta, que eles coisas, né? Estudam a Via Láctea, vamos dizer, né? A galáxia, o negócio que tem a ver com a Terra. Aí ele é cientista. Não, é tipo um... Astrônomo é um cientista. Enfim, ele não sabe. Vamos lá então, a gente começar aqui. Tá, ó. De início, a gente começa saindo de um avião. Como vocês podem ver, já isso aqui é um avião, ó. E agora... Você escutou o barulhinho? Ah, o helicóptero, o barulho do helicóptero. Olha essa escadona bonita, gostei. Então tá, é o seguinte, ó. Quero que todos vocês tenham respeito, porque agora a gente vai conversar com cientistas denominados que são famosos. Muito inteligentes. Exatamente, estão preparados. Oi. Tranquilo que eu sou mais inteligente que Albert Einstein. Exato, grande mentira. Sabe que 1 + 1 = 11. Tomara que seja mesmo, porque, filho, isso aqui vai ser uma missão que... Matemática mais física quântica. Enfim. Óbvio, isso bravo. Opa! Xaxa. Opa! Xaxa. A Xaxa da Xuxa? A Xaxa não é aquela lá do Attack on Titan, Stark? Verdade mesmo. Aham. Oi. Aham. Ela tá falando sobre a missão. Good luck! Ela falou que a gente precisa. Boa sorte. Ela deu boa sorte pra gente. Ela falou boa diversão. Volte em breve. Edu é feio. Nossa, ela falou que Edu é feio. Foi um estático aí, velho. Caraca, Dudu. Então tá, junta aqui, gente. Porque agora, antes da gente fazer a nossa missão, a gente vai ter uma aula com o doutor. Não quero aula. Enfim, a gente vai ter aula com o doutor Ala, né? Vamos ver, velho. Aham. Ó, essa armadura que a gente vai usar, hein? Mano, perfeito. Eu quero ela. A gente vai voar então, é isso mesmo? Flight Armor 1541. É Flight. Armadura de voar. O bom é que ele fala muito, né? Tipo, é muito bom. Ele fala muito. Tá, isso aí é tipo uma minerador. É isso, uma escavadeira. Uma escavadeira automática. Oi. A gente vai pra dentro dela? Na verdade, não, Edu. Eu não sei como é que vai funcionar o certo, mas o que eu sei de verdade é que a gente tem que proteger a Terra pra não explodir o núcleo dela. Entendeu? Isso aqui é o nosso objetivo principal. Olha lá, ele tá explicando, ó. Se isso aqui chegar aqui no núcleo, ele vai meio que. Puff, entendeu? Então eu acho que a gente vai ter que chegar perto do núcleo com a cavadeira, Alexei. Exato. Ó, eu acho que a gente vai começar aqui e a gente tem que passar por esse caminho inteiro pra chegar no final. Exatamente. Você não sabe o que eu pensei agora, Alexei. Sabe igual nos filmes? Nos filmes lá? Será que tem dinossauro? Não, acho que não, Edu, acho que não. Olha lá, aqui ó, tá vendo aqui ó, aqui é o centro que a gente vai ter que chegar, pelo que eu vi. Pelo que dá pra perceber pelo que eu tô falando. Imagina, mano, legal, mano, muito legal. Que zica. Olha lá, a gente vai ter que descer nessa parte, onde vai ser o início da operação. Pra gente começar os processos tudo. Mano, vai ser um objetivo. Aqui, ó, o objetivo aqui, ó. A gente vai ter que... A missão aqui, ó. Eu não entendi nada, mas enfim. Boa. Deixa eu ver. Missão, GDL, Mysterious Light Mode. A escavadeira... Tem duas lâminas, eu acho que ela vai levar a gente lá. Isso. Eu percebi que tem uma porta aqui atrás aqui, gente. Só que tá trancada. Será que ela vai abrir quando ele terminar de falar? Com certeza quando ele terminar de falar. Abre aí. Essa aula tá bem legal. Olha, você já viu aqui, ó. O que, o que? É um... Como é que chama? Projetor. É um projetor, tirando minha escola isso aí. No Minecraft, galera. Vai, gente, senta aí. Vamos esperar aqui terminar a aula pra gente voltar pra lá. Será que acabou? Acabou? Acabou. Acabou. Vambora. Aê, acabou. Aleluia.
Então agora, gente, agora não tem como mais voltar. O elevador tá aqui pronto. E eu acho que depois que a gente entrar aqui, vai começar a nossa missão realmente. Tá descendo, vai começar. Mano, vai embora. Alexei, tô animado. Eu sei que a Terra tem três camadas: o manto, a crosta e o núcleo, certo? Aham, sim, exatamente. Tá, agora a gente tem que encontrar as armaduras, é do que a gente vai ter que usar. Ali! Ah, não, não é ali não. Tem que encontrar. Aqui, tá subindo! Essa é minha, essa é minha. Sai, Edu, sai, essa é minha, sai. A minha é terceira, a minha é terceira. Ô, ladrão! Ladrãozinho, entrou na minha frente. Deixa eu pegar essa aqui. Peguei. Mano, como que foi pra voar? Gente, é uma baleia. Espera, a gente tá começando aqui. Ali, ó, ela tá explicando. Caramba, então a nossa armadura foi ativada, pelo visto. Tá, agora acho que vai começar a nossa missão de verdade. Vamos ter que encontrar aquela imagem que tava lá, vocês se lembram? Sim, será que é aqui? Vai abrir aqui, ó, ele tá explicando no chat primeiro. Tá, a aplicação tem que ser completa, de resistência. É a armadura que tá falando, Sim, a armadura tá explicando pra gente o que vai acontecer. Ao TFA 1541, bem-vindo. Ah, isso aqui... Ah, eu entendi, gente. Isso tudo que a gente tá é um projeto pra proteger, entendeu? Que louco! É, sabe o que apareceu ali, Alexei? Falou que é uma companhia que é da jornada ao centro da Terra, um negócio assim. Entendi, então vamos lá, cara. Da hora. Aqui, ó, tem um cara que vai falar com a gente. Ele não conversa, não. Pera, não entra ainda, não aperta. Cadê? Tá todo mundo aqui? Sim. Mas então, estão preparados? Eu acho que agora não tem mais volta. Vamos, capitão! Vambora! Vamos então. Se a gente começar, não tem como mais voltar. Vambora. Vamos tornar isso aqui. Como é que é? Relembrando. Não é, não. Como é que é que me chama? Como é que eu esqueci o nome, velho? Quando a gente faz o negócio e consegue concluir ele. É sucesso. Eu não sei o que é, não. Eu esqueci lá. Mas enfim, vamos lá. Eu acho que. Falou ali, ó. Relembrando. Para voar é só pular um negocinho. Acho que pular duas vezes. Tá, espera. Deixa eu dar uma olhadinha. Deixa eu ler aqui. Entendi nada. Tá, aqui, se não me engano, quando a gente apertar isso aqui, vai abrir uma sala aqui embaixo que vai começar a nossa missão realmente. Então, apertei. Vai abrir ali embaixo, ó. Vocês estão vendo? Eu acho que aquele negócio lá, Alexei, é. Aí vai abrir. Acho que a cavadeira vai subir aí, hein? É a cavadeira, eu acho, hein? As cavadeiras, será? Uhum. Abrindo as portas, tá abrindo. Ai, agora a gente vai ter que pular. Ah, não, vamos pular não. Espera, gente, não pula ainda. Vamos ver como é que vai funcionar. Tá abrindo aqui a sala e vai começar o nosso objetivo principal. Vamos tentar todo mundo ficar vivo até o final, hein? Nossa, vai! Começou! Vai, gente! Não erra, nossa, não erra. A gente tem que cair lá. Ai! Tem que voar muito. Tô entendendo. Vai, vem comigo, gente. Errei. Cuidado. Morri. Cuidado, beleza. Tô indo, tô prendendo aqui, gente. Não, cuidado. Não bate de frente com nada. Vai! Nossa senhora, muito difícil, Tati. Meu Deus! É muito difícil, Alex, é muito rápido, velho! Agora eu entendi, tem muita barreira atrapalhando a gente. Vai! Tá, ó, gente, presta atenção. Vocês não podem relar no chão em hipótese alguma. Toma cuidado. Morri. Não pode bater em nada. Não pode bater em nada. Nossa, se morrer, volta tudo, Alex. Ai. Volta tudo. Beleza, tô conseguindo ir. Vai, pega a velocidade! Água! Não, morri. Eu perdi velocidade, não! Mano, é muito difícil, velho! Vamos de novo. Vamos lá. Eu entendi pelo menos como é que funciona. Ai. Tenta pegar impulso, gente. Desce um pouco mais e sobe. Tá ligado? Pra gente pegar um impulsionamento maior com as asas. Vamos lá, a gente consegue, hein? Confio em vocês. O primeiro que chegar. Vai, pega aqui. Não! Na hora que chegar pode dar um TP, Alex, porque tá impossível. Eu não sei se eles não deixam não, Edu. Eu não sei se pode. Calma. Ai, nossa, bateu na parede e morreu. Tô conseguindo. A gente tem você que achar. Quando você cai, a armadura explode? A armadura explode? É, por isso você morre. Ah, acho que é por causa do impacto, Static. Uhum. Tá ligado? Cuidado. Aqui é um treinamento, imagina o real. Sim. Gente, eu passei aqui no lugar. Será que é aqui? Ah, não. Aqui não acaba muito, não. Passei aqui de um. Concluí o primeiro. Concluí, gente, o primeiro. Ah, meu Deus. Morri de novo. Tá, eu acho que a gente tá agora aqui na segunda parte. Se eu não me engano, vai ter bases pra gente parar, tá ligado? Uhum. Deixa eu só baixar aqui o som da música, que tá muito alto. Alô? Tá, deixa eu ver aqui. Você viu? Aqui a gente vai teletransportar. Vieram todos pra cá? Passei. Aham, sim, viemos. Fechou. Agora fechou a base, agora a gente vai ter que... Airlock, vamos ver? Agora já vamos escapar. Tá começando. Aqui. Tá, o que importa é o seguinte, a gente conseguiu passar da primeira parte, pelo menos. Isso é muito bom. É, realmente. Fechou. Olha, lindo, capacete. Será que a segunda vai ser mais difícil? É, tem que subir aqui, Alex. Eu acho que sim, dá uma olhadinha sempre pra ver se tem algo. É aqui sim, ah, gente. Ah, mano, de novo. Ah, não. Calma, vocês entenderam como é que funciona. É só aí, vai. Cuidado, Static. Eu vi a tua armadura explodindo. Ai, vou morrer.
Cuidado. Ai, eu grudei na teia, gente. Nossa, isso aqui é muito mais complicado, velho. É muito mais complicado. Ai. É isso mesmo, Status. Quando a armadura ela sofre um impacto, ela meio que explode, ela tá ligado? Ela explode, né? Deixa eu descer aqui já que eu já perdi. É complicado. É mais complicado do que imaginei. Esse aqui é mais difícil aí, né, Alex? Muito mais difícil. Ah, eu não tô conseguindo, né? Tem que pular e apertar Shift ou Shift e pular? Espaço duas vezes. Espaço. Eu tô aprendendo aqui, gente. Não é muito difícil pelo que parece não, viu? O lugar que você mira é o lugar que pega impulsão. Então se você descer e subir, você vai pegar mais velocidade do que o normal ainda. Tenta pra vocês verem. Calma. Mas como que sobe? É, então. Eu fui tentar descer e subir e não deu muito não certo. Deu muito certo. Eu tô conseguindo ir aqui, gente. Calma. Vai. Calma aí. Só não posso bater em nada. Tá bom nesse negócio, hein, mano? Não sou, não. Não quer sou, me dar aula, não? Calma, tá indo, gente. Ó, pelo que eu percebi pelo primeiro, quando o primeiro, a primeira pessoa chega, todos são transportados pra lá, tá ligado? Ah, isso é bom, hein? Gente, chega no segundo. Foi. É ótimo, né? Consegui. Perfeito. Tão conseguindo. Só nada bom. Trazer todos vocês pra cá. Aí. Foi, oi. Perfeito. Não dá TP não, Eduardo. Já traz pra cá. É verdade, já traz, né? Desculpa. É desculpa, mesmo, ó. Vai, vamos aqui pra próxima. Quantas será que são? A gente já passou duas, pelo menos. Não sei, três, né? Ainda não começou ali. Nada. Começou agora, ó. É verdade, hein, mano. Nem começou aí. Ainda. Isso aqui é o túnel 3. Na verdade, começou... Ah, eu já entendi. A gente tem um tempo. Se a gente não conseguir chegar lá no tempo dado por eles, o núcleo vai explodir. Entendeu? Ah... Então vamos correndo. E a gente não vai conseguir salvar. Então corre, gente. Não perde por nada. Mais rápido possível que... Alguém explodiu na frente. Foi, Static? Morreu lá. Foi eu. Tá, eu tô tentando aqui, Static. Nossa, não, essa parte... É que eu vou perdendo velocidade e eu caio. Mas é complicado. Eu vou tentar não bater em nada, gente. Mas é muito complicado. Aqui. Cuidado. Não. Vou bater. Quase. Vai. Ai, meu Deus. Nossa senhora, meu Deus. Quase bati, gente. Quase bati. Bati. Perdi velocidade. Ah, caí. Se bater uma vez, já perde ou não? Não, eu acho que isso aqui não é treinamento não, hein, Alexei? Não, hein, já tá na ação, Static. Então, já tá na ação. Que era treinamento? Eu achei que era. Ah, eu explodi, eu tava quase chegando. Gente, descobri uma coisa. Não bata por nada. Se você bater uma vezinha aqui... Você perde a velocidade e cai. Você perde. E você perde posicionamento, na verdade. Nem... já perdi. Caramba. Eu achei que ia ser um pouco mais fácil aqui. Eu vou tentar ir pelo lado que o Edu tava indo. Ah, o Edu já perdeu a velocidade ali. Ah, eu bati, mano. Ai, muito bateu no poste. Sabe o que seria bom? Tenta não ficar muito pra cima, porque vai que tem coisa pra você bater o cuco lá na frente. Tenta ficar mais mediano. Meio pra baixo, meio pra cima. Aí você não perde o risco de morrer. Ó, tô conseguindo ir, gente. Impossível, velho. Você tá, você tá passando pro lugar que eu passei? Sim. Bati. É mais fácil pra ir. Bati. É complicado, é muito complicado. É complicado demais. O bom é que, tipo assim, se um passar, salva todos. É, então. É, isso é o bom, mano. Isso é o ponto positivo. Mas só eu que tô passando, me ajuda aí, gente. Me ajuda aí. Ai, o Edu tá morrendo na minha frente. Assim, né? Se o computador melhorasse no travo, vai, deixa eu pegar aqui. Eu vou usar a estratégia que eu tava usando nas próximas. Pra passar aqui, tem alguém comigo. Vem, corre que você consegue, vai. Não! É o Edu morreu. Ah... Eu tô batendo bem no cantinho. Eu bati no portal, não. Ah, eu bati perto do guest. O lugar que a gente mira é o lugar que vai certinho? Não, não tem como a gente subir, Alexei. Subir? Não, subir tem sim. Quando você desce, Static, ele pega o impulso pra cima. Quando você sobe de volta. Ah lá. É uma coisa assim, eu não sei muito bem. Cuidado, quase bati. Quase bati de novo. Quase bati de novo, meu Deus. Meia, bati. Só vai. É bati difícil, de novo. Mano. É complicado, é não dá. É, eu achei que seria uma missão essa para fracos. E foi mais, bem mais difícil que as outras. Muito tem mais... muito mais obstáculos, velho. Nem é questão muito de obstáculo, Edu. É que tem muito bloco espalhado. E a gente bate a cabeça e nem vê. Então, tem um bloquinho do nada. Tipo, em um lugar do nada, sabe? Tipo... Sim, isso é verdade. Eu vou tentar aqui na parte mais fácil que eu ver. Que dá pra gente passar. Ai, não. Vocês estão conseguindo passar, pelo menos? Eu tô chegando na parte verde, pelo menos, tá ligado? Sim. Eu também. Eu chego lá e caio. Eu já passei no... Já cheguei no Nether já também. Eu também já cheguei. Já passei de lá, na real. Já descobri um lugar que é bom pra gente ir. Só não funciona muito bem. Ei, tá alguém explodindo na minha frente aqui. O que foi? Que fui eu, Luiz. Eu vi na minha frente nós aqui. Nós três também. Vai, gente. Vamos fazer um negócio aqui, tal. Eu já consegui duas. Vamos ver quem consegue as próximas aí. Quem consegue chegar primeiro e salvar aqui a gente, porque tá complicado, fi. A gente consegue... Nossa, eu tô explodindo toda vez. É, ô, Stark, sabe o pior? Eu sempre explodo no mesmo lugar toda vez. Olha lá, eu bati de frente no negócio. E aí tô eu vou... Tô passando a slime. Vai, Luiz, se você conseguir é mal, hein.
Ai, morri. Ai, ai, gente. Vocês já chegaram a ver o final, pelo menos? Não. Não. Porque toda parte tem um final, que é tipo um bloco de slime que a gente vai bater pra terminar a missão. O túnel, no caso. O primeiro, o terceiro túnel. Vocês não chegaram a ver, né? Eu tava lá quase lá no final, Alexis. Tá, eu vou tentar, Static. Vou. Fazer uma estratégia aqui, só que isso vai funcionar muito bem, bati. Ah, mano, eu tô quase assistindo, velho. Bati, morri, Static. De novo. Perdi o impulso, Static, perdi. Calma, tô conseguindo ir. Ai, eu cheguei no Nether. Oi, Edu. Cheguei numa parte branca, não! Eu tava quase, Static, eu tô vendo slime na minha frente! Eu tava quase, mas eu perdi o posicionamento. Meu Deus. Nossa, o Eduardo explodiu na minha frente. Tá, pega. Vai, deixa eu pegar aqui. Vamos tentar agora. Será que esse aqui é o último? O terceiro túnel? É bem provável, acho que é bem provável. E depois provável. É o quê? Será que é vários túneis? Tipo, três voar, três parkour, três sei lá, tipo... Não, eu acho que não tem essas coisas não, Edu. Eu acho que, tipo assim, a gente tem um tempo. Se não conseguir passar as coisas nesse tempo, a gente vai perder o negócio, tá ligado? Sim, sim. Eu acho que então é, não sei ao certo. Eu tô raciocinando pelo que eu vi ali. É, morri, gente, não deu. Morri de novo. Meu Deus, tá muito complicado. Eu achei que isso aqui seria muito mais fácil, mas tá muito difícil. Nossa, é porque é o terceiro level, né? É o mais complicado que tem. Ixi. É o terceiro túnel. É, túnel não é. Túnel? É? Túnel. É túnel, isso, túnel. Aí a gente tem que levar isso aqui em equipe. Dois vai ter que ir pra um lado e dois pro outro. Pra testar qual é o mais fácil. Verdade, uma boa. Eu tô indo pra direita. Vai aí dois pela esquerda pra gente testar? Qual é o lugar mais fácil de passar? Na real, eu acho que não tem essa de mais fácil, é mais difícil, não. Mas muda a rota, né? Sim, muda. É bom sempre mudar. Calma. Sempre, talvez, tem menos obstáculos e tal. Gente, eu bati no final. De besteira. Mentira, eu tava quase de verdade chegando. Mas saquem já como é que funciona. Gente, o Static, Luiz e Edu, pela direita, eu acho que é muito mais fácil, tá? Pela direita? Aham. Ai, morri. Pela direita tem caminho menos estreito. Não tem muito bloco assim pra atrapalhar. É verdade, tem isso, né? Deixa eu pegar aqui. E outra coisa, vai um pouco meio rasante, pegando mais pra baixo. Ah, eu bati. Eu passei no slime. Nossa, pela direita é bem mais fácil. É muito mais fácil. Lá na frente complica, Static, quando chega o guest. É mais complicado, porque tem várias imagens dele na frente. E aí atrapalha, porque você não consegue passar direito. Mas vamos tentar. Vai, meu Deus! Nossa, velho! Eu tô no final! Edu, quase. Sério, Edu? Eu tô no final! Eu perdi velocidade, mano. É porque se você bate, já era, tá ligado? Tô conseguindo, não bati até agora. Calma, vai, não bate, por favor, Alex. Não bate. Perdi velocidade. Vai, Alex, se a gente confia, fi. Cheguei no slime! Passei do slime! Gente, eu acho que agora vai. Terminou? Só que eu não conheço essa parte, não. Tem mais parte ainda. Uma parte de Nether. Bem mais diferente do que as outras. Beleza, tô conseguindo ir. Vai! Não bati! Quase bati. Acho que eu terminei. Terminou, Alexei? Terminou? Terminei! Fui! Consegui! Caramba, conseguimos, gente. Vamos pra próxima. Será que é aqui? Ih, rapaz. Cadê? Não teletransportou pra você, não. Não teletransportou, não? Pula ali, Luiz. Vê se vai alguma coisa. Pula ali. E não fica dando TP, gente. Não fica dando TP. Eita, pega. Pula aí. Vamos ver se vai alguma coisa. Aí, foi. Não fica dando TP, viu, Luiz? Não buga. Nossa, agora a gente tá na caverna, hein? E tá escuro. Vai. E agora? Vamos embora. Isso aqui eu acho que é a continuação do túnel 3, tá ligado? Esse aqui parece ser mais fácil. Na real, que isso aqui... Aqui, ó. Aqui finaliza. A escada aqui, gente. Vambora. Vambora. Aí. Tá, aqui é o... Vem cá, sobe. Vamos salvar o núcleo. É a máquina. Cadê? Aí, puxou todos, vai. Agora acho que vai subir. Simbora. Essa aqui é a furadeira gigante? Não sei ao certo. Eu acho que a gente concluiu pelo menos o objetivo de passar nos túneis. Olha, tchum. A fumaça vindo. Isso aqui é um bom sinal, tô gostando. Vai acontecer alguma coisa boa pra gente. É descontaminação. Simbora. Vamos ver. O que importa é que conseguimos no menor tempo possível. Não foi muito bom? Não foi muito bom, mas a gente tentou. Ih, vai apagar a luz. Puxa, tá dando circuito. Sim. O curto-circuito. Não. Errou. E agora? Vocês estão vindo? Ai, meu Deus. Tá abrindo alguma coisa aqui atrás. Abriu. Será que a gente passou? Vamos conversar com esse doutor aqui, Static. Nossa, Alexei. O quê? Olha aqui. Tá vendo? Sangue, esse aqui é o núcleo. Morta.
Meu Deus, eu acho que todos esses aqui, Stat, tava tentando salvar e não conseguiram. Ó, pelo visto, a gente viu que ele tava ficando um pouco louco, porque ele tava sem armadura, Stat. Que e ele eu dei não tinha minha armadura proteção. Pra ele, é. Ah, é. Você deu. Proteção contra a radiação. Mas o Stat vai morrer. Ó, dá pra ele tirar nossa armadura. Dá pra ele... Deixa eu ver aqui, ó. Fica parado, Stat. Acho que agora ele voltou normal. Verdade, acho que ele voltou normal. Vamos ver. Aqui falou, ó. Por causa do ar, né? Porque voltou o ar pra ele, ó. É, era pra gente dar armadura pra ele. Agora sim ele tá falando normal. Ele tava sem ar aquela hora. Tava ficando louco, né? Por causa do ar. Né? É, ele tava ficando louco. Agora acho que ele voltou normal. Agora a gente quer um cientista denominado. Agora sim, filho. Agora sim. Cientista bom. Se eu não me engano, agora ele vai passar a missão pra gente. Olha lá, ele tá olhando pro núcleo, ó. Peraí, é impressão minha ou a gente tá conseguindo salvar o núcleo? Ih, ele tá louco. Tá louco ainda? Tá louco, fi. Aqui, uma porta aqui, Static. Não tem como passar. Não tem como ele passar. Vai passar é, agora. Ele vai abrir, vai abrir. Ele vai abrir agora, aí acho que vai liberar pra gente. É, pelo visto é isso mesmo, gente. Ele tá passando a missão pra gente sob o núcleo. Ele tá explicando, pelo visto. De uma forma meio louca, sim, mas ele tá explicando. É, meu louco Deus, é pouco, né? Louco é pouco. É, aqui tá maluco. Louco é muito pouco, olha isso. Mas vamos ver o que vai acontecer. Não entendi muito bem, não. Vamos ver se liberou isso. Agora. É isso, velho. Agora ele vai. Não vai, liberou. Vai. Ih, ele foi embora, ele vai morrer. Nossa, ele vai vazar daqui, Alexei. Aqui, Static, aqui, ó. Tá abrindo aqui, ó. Aqui, Static. Ele vai ser ejetado pra fora. Eita. Como assim? Eita, ele... ele foi? Ele explodiu. Ele explodiu, velho. Como assim? Ele se... Ele se matou com a armadura do Static, cara. Ele é louco. Como assim? Você não tá sofrendo não, Static? Não, tô normal. Agora vai começar, eu acho. Tá conversando com a gente. Vai me dizer que ele sacrificou pra salvar nós. Alô? Deixa eu ver se dá pra sentar nessa cadeira aqui, deixa eu ver. Aí, Static, olha o que tá acontecendo. Meu Deus, tá descendo. Tá destruindo nossa máquina. Como que tá, gente? Tá destruindo o núcleo, tá destruindo o núcleo. Tá explodindo todo, Static, olha aqui. Tá explodindo. O que tá acontecendo? Cuidado, gente. A gente vai morrer, gente. Meu Deus. Mas vocês fizeram o que de errado? Tá explodindo tudo. Vamos encontrar alguma forma, Static. O doutor se matou, daí a gente vai morrer. A gente vai embora agora. Nossa. Eu tô sem armadura. Nossa. Vê se tem alguma forma de escapar. Vai clicando aí, vê se encontra algum botão. Que vai ativar algum foguete. Cuidado, meu Deus! Alex, cuidado. Tá, você viu isso? Ai, apagou a luz aí. Apagou a luz aí. Que isso? Não abrindo uma porta. Tá explodindo! A gente vai morrer. Explodiu. Morreu. Explodiu tudo. É, realmente, gente, era o que eu falei. A gente tinha que proteger o núcleo da Terra. E aquele cara, ele se explodiu e nisso mexeu e explodiu mais ainda. Explodiu mais. Mas agora, a gente salvou, a gente... Então, fiquei com dúvida. A gente salvou ou não salvou? Terminou o mapa, isso que é bom. O mapa acabou, a gente salvou a Terra ou não? Então, a gente salvou. Acho que não, mano. Porque se o núcleo explodiu e a gente precisava, vamos dizer... Proteger o núcleo? Nossa, olha isso, explodindo tudo, a gente não salvou. A gente não salvou, velho. Acho que não era pra deixar ele se matar. Mas como é? Não tinha como, não tinha uma forma da gente bloquear. Eu acho que o final do mapa é realmente assim, Alex. Não tem como a gente salvar, porque é um núcleo, tá ligado? É um núcleo, sim, realmente. Eu acho que o que desencadeou isso aí, Static, que foi ele ter ido lá e explodido a parte de baixo. Explodido a parte da armadura, né? Também, a armadura. O doutor explodiu a parte de baixo, né? A armadura, é verdade. A armadura deve ter causado uma grande explosão. Tudo, ó. Uhum. Tudo que a gente passou tá explodindo. Uhum. Meu amigo. Mas a nossa parte a gente fez, pelo menos. Funcionou. A gente tentou, né? A gente tentou. E morreu lá. Eu quero ver o que vai acontecer agora com quem tá na parte de cima. Muito top esse mapa, hein, mano? Não, é da hora, é da hora. Uhum. Tá dando aqui os agradecimentos do mapa. Será que vai acontecer alguma coisa, tipo um easter egg no final? Eu acho que a Terra vai explodir também. Vai explodir. Vai explodir tudo, né? O núcleo explodiu. Tá explodindo. Nossa. O núcleo tava ligado em tudo, gente. Vocês podem pensar. Acho que realmente era pra acontecer isso, porque o mapa não faria, tipo, tudo isso só pra, né? Sim, exatamente. Vamos ver agora. É, caramba. Pra mostrar pra gente como que ficou. Como talvez que ficou, exatamente. Gostei. Ó, parabéns, porque ficou muito da hora. Vamos ver agora. Demais. Eu acho que vai ter alguma coisa no final. Olha lá, tá explodindo tudo mesmo, gente. Tudo que a gente passou, todos os túneis. Isso aqui é o túnel... A base. É a base do túnel 3, se eu não me engano. É. Ou 2. Vai explodir também, quer ver? Nossa. Olha lá, vai vir por baixo, ó. Pô. Que zica. Chegou agora no final, Stati. Isso aqui foi o início. Laboratório. Isso foi o início. Nossa, morreu. Tá explodindo tudo aqui também.
E a Terra acabou, a Terra morreu. Meu Deus. 29 times. Explodiu tudo. E a gente, como é que... Ei, agora estamos na superfície. Estamos na superfície aqui agora. Vocês estão comigo? Aham. Só que tá meio invisível. Isso aqui é o quê? Teleporte. Eu tô invisível. Eu também. Vamos aqui, gente. Eu acho que não pode andar. Andrielo. Tô aqui. Vai explodir aqui, vem ficar vendo. Acabou? Ué, a gente salvou então? Ah, não, acabou. Acabou. A gente não salvou. Acabou o mapa, a gente não salvou. Acabou o mapa, a gente tá vendo tudo destruído agora. Explodiu porque, ó, aqui tem um túnel 2. Deixa eu voltar lá pra ver se tá lá. Tá aqui o túnel 2. E dá pra gente ver o túnel 3 também, onde foi onde a gente iniciou os negócios. Tá só mostrando tudo. Tá só mostrando, mas realmente explodiu tudo e destruiu. Resumindo tudo, não conseguimos. Não conseguimos salvar. Eu acho que esse... Eu acho que esse era o objetivo realmente do mapa. É, só gente... mostrar pra gente como seria, sim, tal, tudo explodindo. Sim, exatamente. Mano, de verdade, eu gostei porque foi uma coisa muito legal. Foi uma coisa bem diferente do que a gente costuma ver. Bem diferente, né, Alexei? Nos mapas, exato. É um negócio bem que inclui planetas, que inclui núcleo. Coisa legal, mano. Coisa pra quem gosta de estudar mesmo, que é bem interessante. A primeira vez que eu vi isso no Minecraft, mano, eu gostei bastante. Legal pra caramba. Então vamos ver o seguinte, gente. Se vocês gostaram muito desse mapa e querem mais mapas parecidos como este, vamos deixar muito like agora, se inscrever no canal e comentar também, que é muito importante pra eu saber que vocês gostaram. Tá? Muito obrigado por você que estiver até aqui. Eu vou nessa e fui!